Thank you.
Azul, Arthur. Mulambagem. Prazer, Nelson. Prazer. Gente, eu tô aqui hoje com o Arthur Maia, bicho. Não preciso falar muito, né? Esse nome já fala tudo, né? Nome e sobrenome, né, Arthur? Muito mais sobrenome do que nome. Prazer, que uma honra ter você aqui, bicho. Prazer, sou seu fanzaço. É. Desde criancinha. Ide, porque ele começou novo mesmo. Ide. Mas eu tava conversando aqui, a gente nasceu próximo, um ano só de diferença. Você não sabe, eu nasci no mesmo dia, mesmo ano que Jorge Helder, meu irmão. É mesmo, cara? 9 de abril de 1962. Dois raça ruim, tocando contrabaixo. Mas o que eu tava falando que eu sou fã desde criança, porque é o seguinte, quando eu tava começando a querer tocar, eu já te via trabalhando profissionalmente, né? Já te via nos discos, assim, eu tava assim... Com um sonho, assim, porra, não sei o quê. De butuca. De butuca, né? E você já tocando lindamente, já tocando em várias gigs bacanas, né? Você é um cara que, assim, 11 entre 10 estrelas já tiveram você como baixista, né, cara? Eu tive essa honra de tocar com a maioria dos meus ídolos, com né? Todo mundo. E eu comecei cedo, cara. Na verdade, eu com 17 anos estava gravando aquele disco do Ivan Lins, Daquilo Que Eu Sei. Aquilo que eu sei que tinha aquelas músicas todas. E mais do que isso, eu fiz a turnê do Novo Tempo, que o baixista que gravou foi o Alex Malheiros, mas ele estava já com Azimuth em pleno voo. E aí pintou um teste pro Ivan Lins. O Luizão falou, olha, vai, o Ivan tá trocando de baixista. E vai lá fazer um teste. Eu falei, me empreste seu baixo aí. Quantos anos você tinha? 17. Aí ele falou, pô, tu é afogado, meu baixo não tem traste. Eu falei, pô, mas é um Fender, né? Eu vou, pô, acho que vai soar bem. E aí, por acaso, ele me emprestou o baixo, eu fiz o teste. E aí os caras me ligaram, eu falei, ô tio, eles gostaram de mim. E agora? Ele falou, agora fica com baixo. Ele me deu o baixo falando a seguinte frase, fretless, né? Toma que essa porra não afina. Eu aceitei e continuo desafinando até hoje, né? Quando deu certo, também é uma maravilha. É, pô, uma alegria lá. Eu imagino tanto que foi importante, né? O Luizão Maia na tua vida, que é um cara que foi importante para todos os músicos brasileiros em geral, baixistas ou não, né? Sim. E você ter nascido na família é realmente um privilegiaço, né? Eu, pô, era sobrinho filho de Luizão, porque ele é irmão mais novo do meu pai. Meu pai é o terceiro de quatro irmãos e o Luizão é o mais novo. Meu pai foi um dos que deu uma bola pro Luizão quando eles tocavam. Meu pai era músico, mas ele chegou a gravar um disco em 1960, assoviando e tocando o violão. E ele era, assim, bem moreno e olhos verdes. Nossa. E aí, na hora de casar, o dá ou desce, né? Ou vai ser músico ou não vai casar com minha filha. Ele... Preferiu casar com minha mãe, mas sempre tocando e sempre muito musical. Não tinha festa que meu pai não tocasse. E meu pai era muito querido assim, pelos músicos, porque ele tocava muito bem. E eu vendo essa coisa e crescendo, vendo o meu tio... Eu era baterista, eu fui baterista, comecei tocando bateria com 5 anos. E meu tio, baixista, a gente tocava muito junto. Ele ia lá para minha casa, passar o final de semana na casa do irmão... E tocar com o sobrinho. Eu tive esse privilégio, cara. Eu me lembro de, na varanda da minha casa, o Luizão me ensinando uma levada de soul. Olha só. Eu tocando bateria, era Black Power e tudo. Ele falava, ai, o meu apelido era Ouriço. Ele me chamava de Ouriço. Ele, Ouriço, essa levada aqui que o Tim Maia trouxe de duas bolotadas, tum, tum. Eu falei, poxa, aí eu já comecei a gostar. E quando pintou o primeiro disco do Tim Maia, que já era o Paulo Braga, Paulinho Braga, eu já curti aquilo... Geral, porque eu era enturmado com essa coisa de subúrbio. Eu nasci no subúrbio do Rio de Janeiro. E onde, na época, os bailes blacks, os bailes, na época, funk, que era outro tipo de funk, eu curtia muito essa massa toda, o James Brown e tudo aquilo que veio dele. Dos 5 aos 12, 13 anos, o que eu fiz de baile... em subúrbio, como baterista, e eu cantava também. E aí, quando eu fui para Niterói, eu me desenturmei, saí da banda aqui.
E fiquei um ano estudando aqui, morando, conhecendo a vida de lá, sem tocar. Quando eu voltei a tocar, faltava um baixista, né? Aquelas coisas, aquela história de sempre. Eu falei, não, eu acho que eu sei tocar baixo. Cara, pô, mas se não tem baixo, calma que eu vou dar um jeito. E aí fui fazer uma banda de rock and roll. E aí, pô, gostei. Na verdade, pintou um outro baixista, que era o baixista, mas eu já estava tocando melhor do que ele. Aí os caras falaram, por tudo, é melhor você continuar tocando. E com 14 anos, 14 para 15 anos, eu virei baixista. Aquele negócio de Niterói que o cara vai e atravessa, né? É, atravessa a poça. Eu fui lá, atravessei, parece que caí do outro lado da magia e virei baixista, mas tinha todos os motivos para isso. É. Né? Com 15 anos, eu ganhei meu primeiro pois baixo. Pois é, eu fiquei sabendo dessa história. No meu aniversário de 15 anos, e assim, ter uma família que te apoia é fundamental. Fundamental, né? Cara. E aquela coisa do pai que já é muito... Minha mãe, por exemplo... A minha mãe cantava, assim, meu tio falava que eu, quando eu comecei a tocar fretless, eu não tocava, todo baixista de fretless queria imitar o Pastorius e tem influência, tem que ter, claro, senão o cara não é um baixista de fretless se não ouviu, que nem eu ouvi tocar guitarra e não ouviu o Jimi Hendrix e outros caras, né? Wes Montgomery. Por exemplo, e muitos outros, mas assim, o Pastorius foi definitivo para isso. Mas meu tio falava que eu tocava fretless igual a minha mãe cantando. Que minha mãe, ela cantava assim, veja bem, na sua casa é uma porta. Então... que era o fretless, né? E a coisa veio... Esse negócio desse pum. Pois é, não. E, cara, o meu primeiro baixo foi um baixo fretless. O que já me levou a todas aquelas lembranças de melodias e de inflexão que minha velha fazia aí. Eu comecei com essa coisa, fui tocar com o Ivan Lins e Gil Speranzetta, meu irmão. Imagina, que foram uns caras que botaram o tapete e falou, Verto, chega mais aí que a gente vai te suportar. Porque era um moleque chato, imagina, com 17 anos. Os caras me aturaram e mais, muito mais do que isso, me fizeram crescer, aprender a ser homem, aprender a ser músico. Porque tocar com gente como Gil Speranzetta e Ivan Lins, meu irmão, com 17 anos, aquilo que você estava falando... Você fica numa posição assim e fala, peraí, será que eu tenho condição de estar aqui? Né? Mas isso tudo só puxa para cima. Mas eu lembro, o disco Daquilo Que Eu Sei é lindo, lindo. E aliás, tem essa jogada, desse pum, você já fazia desde já lá. Já pintou lá, é verdade. Como é que é essa onda aí? É um harmônico, cara, que ele naturalmente está aqui, mas como não tem traste, ele escorrega, né? Pra frente e pra trás. Eu lembro no disco do Ivan que tinha um... Pô, o Luizão ficou bolado. Ele falou, que maluquice é aquela? Eu falei, aprendi. Se não gostou, não gostei. Me ensina aí. Eu figuraço. Eu me lembro que quando eu comecei a tocar também slap, a gente ficava falando, eu lembro de Zé Luiz, pequenininho, eu ralando lá. Ele falou, tu vai conseguir tocar isso aí? Eu falei, vou. Se Deus quiser, vou. Porque depois dessas coisas todas, né, a gente começou a ter muitas influências comuns. Meu tio, como eu falei, era muito mais do que um tio, ele era meu amigo. Luizão me apresentou rock, me apresentou Deep Purple, me apresentou Gentle Giant, música progressiva. Eu me lembro que ele tinha um opalão café com leite, cara, que a gente ia para Niterói ouvindo Gentle Giant, ouvindo Gênesis, ouvindo essas coisas. Era um barato, assim, a convivência com esse cara, pra mim, foi um dos prêmios da minha vida, assim. E o trabalho do Luizão com a Elis? Você também deve ter pego uma carona nisso, né? Eu acompanhei muita coisa, porque... Assistir ensaios. Tipo, ensaio. Eu me lembro de assistir... Lembra daquela música Joaquim José? Claro. Essa gravação eu tava no estúdio. Olha só. E era um estúdio da CBS, lá no campo de Santana. E eu me lembro que eu pedi pro tio pra eu ver a gravação como era. Ele me levou. Eu tinha 9 anos, 10 anos. Pô, o Luizão tem uma jogada ali no Bêbado Equilibrista, né? Que a música vai... Como é que é? O Elinho fazia... Bahia tá... Um bêbado tá... Aquela entrada do Luizão é de tirar o fôlego, né? E a Lu... Mas o que eu concluí do Big Lou é o seguinte, o cara, quando começa a tocar diferente, de uma maneira própria, ele acaba influenciando os outros que tocam
junto com ele. É. E ele teve uma sorte, uma coincidência maravilhosa, que os caras que tocavam junto com ele eram os caras. Eram os caras. Elinho, nosso César. Querido César. Paulo nosso Braga. Queridíssimo Paulo Braga, e Chico Batera. Chico Batera. E aí o conjunto todo da Elis suou de uma maneira muito diferente de tudo que estava acontecendo. Tudo, né? Pela pegada do Luizão, do César, do Paulinho e do Chico. Fizeram do um samba novo ali. Fizeram, instituíram, e o Luizão passou a fazer o surdo no baixo com a unha, porque ele tocava baixo precision, que é aquele captador aqui no meio, de unha. De unha. E percussivamente. O que tirava ele daquela região absurda do surdo, e ele ainda tinha a coisa da percussão, que ele fazia... Porque não sabe, o Luizão foi muito influenciado pelo Ray Brown. Ah. Ele era o Ray Brown, Scott LaFaro, eram os caras que ele mais curtia, e que falava, e Niels Peterson e outro, mas lá atrás era Ray Brown e Scott LaFaro, e essas influências do Ray Brown principalmente. É. Entendeu? Do piquitutum, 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 que é aquele percussivo do baixo acústico que ele botou no desenho dele e modificou tudo. E o que a gente toca mais? Quer fazer mais alguma coisa? Bom, você que sabe, a gente tá falando aqui desse fretless. Tá de fretless? Vamos fazer mais uma de fretless, depois vamos, a gente muda. Vamos. Thank you.
direito a respiro de resfriado. É. Arthur, eu vou te perguntar umas coisas aqui, porque... Veja lá. Porque é o seguinte, no teu trabalho instrumental, você tem seus discos também, você é um cara que trabalhou em... Você soube, assim, atacar em várias frentes diferentes, né? Você, pô, foi secretário. Cama de Gato. Tocou no Cama de Gato. Fundador do Cama? Não. O primeiro foi o Nilson Mato. Antes de você, ou você já estava... Na teoria foi o Nilson. Porque, na verdade, o Cama de Gato era o Nilson e o Romero, que fizeram a primeira versão do Cama de Gato lá no Mistura Fina. Era o Nilson Romero, quem mais? Nilson Romero, Mauro, Rick e Pascoal. Mauro, Rick e Pascoal. Mas eles não gravaram e participaram muito pouco, porque foram morar nos Estados Unidos... E eu ataquei com força, tinha 22 anos, cara. Eu lembro quando o Cama... Foi quando o Cama apareceu, aquele primeiro disco do Cama de Gato. Fantástico, que tinha o... Melancia. Melancia do Rick, né? É. Boa demais. Se podia tocar nessa numa segunda versão, lá no ao vivo, a gente toca essa. E aí, eu lembro disso aí, forte. E também, ali, quer dizer, você trabalhou em grupos... Você trabalhou... Sideman, tocou com várias pessoas. Você fez o teu próprio lance, né? Que foram os teus discos e tal. 6 discos. Mas tem um fato curioso, a Pampa. Todo mundo fala, né? O Arthurzinho foi o único cara que mandou subir no próprio show, né? É verdade isso? Eu vou ter que... Para contar a história, eu tenho que contar outra. Então, conta. Porque essa história, você sabe que ela é famosa, não, né? Não, mas isso tem tudo a ver. Uma primeira vez que isso aconteceu... Eu tava tocando no Mistura Fina. Quero explicar aqui rapidamente. Eu falei que tem uma história que fica aí que a gente não sabe se é lenda, se é verdade. Que o pessoal fala que o Arthur Maia é o único artista que mandou um sub. Mandar um sub é quando a gente manda um substituto fazer um trabalho. Se você toca com alguém, aí você não pode fazer aquele show, você manda um outro guitarrista. Só que ele mandou um sub no show dele mesmo. Reza a lenda. Para começar é o seguinte... Nem todo mundo que diz Arthur diz Maia. Nem todo mundo. Porém, falo muito, né? Esse show, na verdade, foi no Mistura Fina, onde o Cama de Gato foi lançado lá na Garcia D'Ávila, com a praia. E eu era músico da casa e, na época, estava começando a fazer meus shows. E eu trouxe a turma lá de Niterói, na época, começando, né? Marcelo Martins, Beth Bruno... Se não me engano, era o Geraldo, que era o guitarrista, Renato Neto. Ah, o Renatinho. Renatinho. Tá em São Claudinho, Paulo agora de volta. Sim, a gente tem estado em contato e trabalhando. E Claudinho Infante. Só que eu falei pro Pedro Paulo que eu tinha um show sábado em Niterói com um cara chamado Håkon Graff, que é um norueguês, um pianista meu amigo, e que eu já tinha combinado que eu não poderia tocar no sábado. Ele falou, não tem problema, você tem uma banda. Aí eu falei, a banda, inclusive, pode tocar, só eu que eu não posso. Eu ponho o Ezio, que era meu aluno na época, como meu sub. Inclusive, eles tocam as mesmas músicas, canto a cantora é a mesma, eles podem até o mesmo repertório. Ele falou, tá beleza, pode colocar. Eu falei, mas Pedro, tem que tirar meu nome da porta. Pedro Paulo. Então você... é essa a história. Aí, tudo certo, eu fui fazer o show, só que Pedro não tirou o meu nome da porta. Aí, meu irmão, quando a gente chegou lá, mesma banda, o mesmo repertório. Show de Arthur Maia. Show inscrito de Arthur Maia, aí tinha dois vozes do Brasil, que era Luizão e Léo Gander, mano. Os dois sacanas, safados, aí eles se ocuparam disso. Mas vou lhe falar mais. Teve um outro. Uma outra vez que também rolou o negócio de mandou o sub no próprio show. Eu tava fazendo show no Banco do Brasil, no centro, uma temporada lá. E eu tava tendo um problema de cálculo na vesícula. E nesse show, meu convidado era Ricardo Silveira e tudo mais. Mesma banda, Marcelo Martins, se não era o Glauton, era o Kiko Continentino. E mais a turma. E no primeiro show, que era o meio-dia, eu tava simplesmente no hospital de soro. Tinha amanhecido, passando mal, vomitando, tipo 7 horas da manhã. 11h30, meu irmão. Eu tava saindo do hospital todo branco, com crise de pedra na vesícula. E aí eu falei, bom, não vai dar para eu ir pro show. O médico me proibiu. Mas o senhor não pode ir pro show. Eu liguei, falei com o pessoal do Banco do Brasil, falei com o Ricardo Silveira.
E aí ele falou, oh, André Negão, André Rodrigues tá aqui, tá te mandando um abraço. Eu falei, pô, ele tá aí? Tá, deixa eu falar com ele, André, meu irmão André Rodrigues era meu irmão mesmo, depois de morto, continua sendo. Uma perda terrível, uma perda enorme. E aí eu falei, pô, cara, ele falou, tô preocupado, você vai ficar bom? Eu falei, eu vou melhorar, mas tô passando mal, mas, pô, tá cheio o show? Ele falou, tá lotado. Eu falei, você conhece a música tal? Mestre, eu conheço a música toda. Eu falei, então tá resolvido. Você faz o show pra mim, já que a plateia tá aí, eu vou pra aí e vocês vão ver como é que eu tô. E ele pegou e fez o show foi maravilhoso. A plateia saiu satisfeita e realmente eu não consegui chegar. Tanto que no segundo show, cara, quando eu cheguei, eu fiz a base de remédio e tudo mais, mas esse aí ninguém fala. Que eu mandei, porque na verdade era, não tinha os Voz do Brasil lá, né? Arthur, quer pegar o outro baixo e a gente fazer uma coisa de... Quero sim, vamos fazer uma... A gente tava falando de negócio de família, né? Pois é. E essa música aí que a gente vai fazer é uma música de família aí, que a gente pode até falar disso. Vamos contar essa história. Mas conta uma história, porque você tem... Na família você tem... Antes do Luizão tem mais gente, do teu pai. Antes disso tem mais gente, né? Pô, cara, tem uma história música. Da minha três-avó. Ter sido casada com o maestro Francisco Braga. Olha só. E o Leonor Neves Braga, que era nossa trisavó, mãe de vó Altair, mãe de minha mãe, e mãe de um cara chamado Jota Cascata, que foi um compositor da família dos anos 30, 40. Que fez, né? Lábios que beijei, mãos que eu afaguei, numa noite de luar, assim fez. Mas se você quisesse morar na minha palhoça, lá tem bosta, se faz troço, fica lá na roça. Fez cabocla, teu olhar tá me dizendo que você tá me querendo. Aquelas músicas... Isso é lindo demais. Dizidos que você gosta de mim. Cabocla, não lhe dou meu coração. Nelson Gonçalves gravou isso. Vamos fazer alguma coisa do Jota? Vamos. O que a gente pode fazer? Tem uma chamada Meu Romance. Que é o que tudo conhecido como Embaixo daquela. Eu vou tocar aqui. Eu vou passariando. Vem junto, pô, mas você. É. Que aconteça o que acontecer, sorria. É louco. Samba de breque, assim. Embaixo daquela jaqueira que fica lá no alto majestosa, da onde se avista a turma da Mangueira, onde se engalanam com suas pastoras formosas. Ai, foi lá. Quem é que diz, quem é que viu que nosso amor nasceu? Na tarde daquele memorável samba, eu me lembro, tu estavas de sandália, com seu vestido de malha, no meio daqueles bambas. Nossos olhares cruzaram, e eu, para te fazer a vontade, tirei fora o colarinho. Passei a ser malandrinho e nunca mais fui à cidade, só pra gozar dos seus carinhos com tranquilidade. E hoje faço parte da turma, no ombro trago sempre o paletó, um lenço amarrado no pescoço. Eu já me sinto um outro moço, com meu chinelo Charlotte e até canto Valentias e tiro samba de harmonia. Pororum, vem lá. É isso aí, eu posso voltar. Embaixo daquela jaqueira que fica lá no alto majestosa,
da onde se avista a turma da mangueira. Segurei no sete, tô de sem galana com suas pastoras formosas. Ai, foi lá, quem é que diz, quem é que viu que nosso amor nasceu na tarde daquele memorável samba? Eu me lembro, tu estavas de sandália com seu vestido de malha no meio daqueles bamba. Nossos olhares cruzaram e eu, para te fazer a vontade, tirei fora o colarinho e passei a ser malandrinho. E nunca mais fui à cidade só pra gozar dos seus carinhos com tranquilidade. E hoje faço parte da turma, no ombro trago sempre o paletó, um lenço amarrado no pescoço. Eu já me sinto um outro moço com meu chinelo jalote, e até canto valentias e tiro samba de harmonia. Jota Cascata, o nome da fera, meu irmão. Brincadeira. Obrigado, Arthur. Pô, bom demais receber aqui, cara. Pô. Super fã, Nelson. Obrigado. Fanzaço seu. Parabéns, meu. Café lá em casa. Thank you.
Música.